Olá, crianças! Tudo bem? Eu sou a professora Gabi e estou aqui juntamente com a intérprete Débora Fernandes para a nossa aula de língua portuguesa. O tema de hoje será Escrita de Contos de Fadas. Sejam todos bem-vindos e vamos para a aula! Na sequência didática anterior, abordamos sobre o conto. Você lembra o que estudamos? O conto é um gênero caracterizado por ser uma narrativa literária curta, tendo começo, meio e fim. Tem personagem, narrador, tempo, espaço, enredo e conflito. Subdivide-se em conto fantástico e conto de fada. Foi o que nós estudamos. Vamos dar sequência à aula de hoje. Você lembra o que é um conto de fada? Os contos de fada narram histórias que envolvem príncipes e princesas e se desenvolvem em torno de um acontecimento trágico, mas que tem um final feliz. Vamos agora relembrar o conto O Lobo e os Sete Cabritinhos. Vamos lá! Inicia o conto com a apresentação da cabra e dos cabritinhos. A cabra sai e orienta sobre o lobo. O lobo chega, mas é descoberto pela voz rouca. O lobo muda a voz. O lobo chega, mas é descoberto pela pata preta. O lobo chega com a pata branca. Os cabritinhos acreditaram no lobo e abriram a porta. Os cabritinhos se escondem. O lobo devora os cabritinhos. A velha cabra chega. A cabra encontra o cabritinho menor. A velha cabra chora e encontra o lobo dormindo. A cabra abre a barriga do lobo e resgata seus cabritinhos. A velha cabra coloca pedras na barriga do lobo. O lobo acorda, vai beber água e se afoga. E todos ficam felizes com a morte do lobo. Bom, foi possível entender o conto por causa da pontuação. Ao escrever um texto, é importante ficar atento à pontuação. A pontuação possibilita que os leitores compreendam a história. O que são os sinais de pontuação? Você sabe? Vamos relembrar. Os sinais de pontuação são sinais gráficos que possibilitam a compreensão das frases, seus sentidos e suas intenções. De acordo com a pontuação, muda-se o sentido. Veja agora esses dois exemplos. O lobo devorou os cabritinhos. Aqui nós temos uma pontuação e o sentido da frase é uma frase declarativa afirmativa. O lobo devorou os cabritinhos. Mas mudando a pontuação, muda o sentido. O lobo devorou os cabritinhos? Conseguiu entender? Os sinais de pontuação que mais se destacam são travessão, dois pontos, ponto final, ponto de exclamação e ponto de interrogação. Vamos agora conhecer cada sinal. Travessão é usado para indicar uma fala. Olha o exemplo. Abram a porta. O lobo falou. Dois pontos é usado para fazer uma citação, introduzir uma fala ou indicar uma enumeração. Vejam o exemplo. O lobo encontrou os cabritinhos.
debaixo da mesa, embaixo da cama, dentro do forno, na cozinha, no armário e dentro da pia. Ponto final. É usado ao final de frases para indicar uma pausa total. Olha o exemplo. O lobo encontrou 6 cabritinhos. Ponto de exclamação. É usado depois de frases que expressem sentimentos distintos, tais como entusiasmo, surpresa, súplica, ordem, horror, espanto. Olha esse exemplo. Que alegria sentiram ao ver a mãezinha? Ponto de interrogação. É usado para formular perguntas. Estarão ainda vivos os meus pobres pequenos que o lobo devorou? Vamos agora a esse exemplo. Você vai tentar acertar aí qual a pontuação correta. Combinado? Vejam só. O lobo encontrou os cabritinhos. Bom, se eu quero fazer uma pergunta, qual pontuação eu devo usar nessa frase? Olha só. Vamos ver? Ponto de interrogação. O lobo encontrou os cabritinhos? E agora nesse exemplo. Que lobo malvado! Eu quero uma frase agora com ponto de exclamação. Qual a pontuação correta? Vejam aí o exemplo. E agora, hein? Ponto de exclamação. Que lobo malvado! Agora, olha essa super dica. Fique sabendo. Nos diálogos, quando uma palavra aparece entre travessões, geralmente é a fala do narrador, que anuncia quem está falando. Vamos para o momento da ação reflexiva. Agora que você aprendeu um pouco mais sobre este conteúdo, chegou a hora de praticar. Que tal escolher outro final para o conto, o lobo e os 7 cabritinhos? Imagine o que a velha cabra poderia fazer com o lobo, logo após o resgate dos seus cabritinhos. Qual seria o destino dele? Depois, socialize sua produção com os colegas. Seja criativo! Vamos agora recordar aquilo que nós aprendemos hoje. O conto é um gênero caracterizado por ser uma narrativa literária curta, tendo começo, meio e fim. Tem personagem, narrador, tempo, espaço, enredo e conflito. Subdivide-se em conto fantástico e conto de fada. Os contos de fada narram histórias que envolvem príncipes e princesas e se desenvolvem em torno de um acontecimento trágico, mas que tem um final feliz. Ao escrever um texto, é importante ficar atento quanto à pontuação, para que os leitores compreendam a história. Os sinais de pontuação são sinais gráficos que possibilitam a compreensão das frases, seus sentidos e suas intenções. De acordo com a pontuação, muda-se o sentido. Os sinais de pontuação que mais se destacam são travessão, 2 pontos, ponto final, ponto de exclamação e ponto de interrogação. Nos diálogos, quando uma palavra aparece entre travessões, geralmente é a fala do narrador, que anuncia quem está falando. Bom, você deve acessar o portal Conexão Escola e lá você vai encontrar a atividade proposta para essa aula de hoje. Atividade 2, escrita de conto de fadas. É isso aí, eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Tchau, tchau!